Meu nome é Ana Barbachan, eu sou velejadora da classe 470 feminino e eu queria nesse vídeo homenagear todas as mulheres pelo Dia Internacional da Mulher, em especial minha mãe Graciela, que é a grande incentivadora em todas as decisões que eu tomei até hoje. Queria agradecer e parabéns por esse dia especial da mulher e pelo teu aniversário, mãe. Um beijo. Bom, hoje, Dia da Mulher, a gente gostaria de homenagear todas aquelas mulheres, atletas, guerreiras que, independente do resultado que obtiveram ou vão obter, acho que já são grandes guerreiras e fazem parte desse time. A gente está correndo aqui em Porto Alegre, a Copa Brasil de 49ers, junto com os meninos. Então, eu gostaria de deixar uma mensagem para que as mulheres, nunca, independente do gênero, nunca deixem de fazer o que gostam.